Opa! Opa, mano. Pelo amor de Deus, tá na rua? E aí, rapaziada, bom demais da conta? Vim apresentar pra vocês aqui o aplicativo que está nos patrocinando, que é o SemPai.gg. Um aplicativo pra te ajudar a entender melhor alguns conceitos no LoL, como counter, o que é a favor, o que é contra o seu campeão, o que é bom, qual itemização é melhor. E isso tudo juntando dos players da solo kill que joga e dos caras do competitivo também. Você pode examinar tudo isso, né? Você tem aqui seu perfil, você consegue olhar estatísticas. Vamos olhar atualmente eu aqui, né? O que o site fala de mim, o aplicativo no caso. Fala que a minha visão é boa, tier S. A minha sobrevivência é B+. Né? Tá ok, tá na média, creio eu. Gankando C, tô jogando bastante com o campeão de Power Farm, né, então dá uma pegada. Objetivo S menos, com estatísticas de 81, muito, então eu sou muito bom controlando o objetivo. Lutando B ali, no 49, um pouco até na média, né. O que mais que ele mostra? Eles mostram campeões, mano. Você quer conhecer, tipo, o qual campeão, a porcentagem de hit do campeão, o que é counter, o que não é. Tier list, mostra o que tá no top tier, tanto no top, tanto na jungle. Você escolhe tudinho, ele é um aplicativo bem fácil de você manusear, né? Mostra o pré-jogo, que é bem interessante, mas só funciona quando acha a partida, né? Que não é o nosso caso agora. O aplicativo também faz a sua runa e você escolhe a opção de colocar ou tirar. Um que eu acho bacana do aplicativo é o pós-jogo dele, que dá pra comparar estatisticamente se eu fui ruim ou melhor do que o jungle inimigo, e ainda as minhas últimas partidas tudo comparado. Isso é bem interessante pra você ver no que você tá acertando e no que você tá errando, né? Ah, Marquinhos, aonde eu posso estar usufruindo desse aplicativo? Link na descrição do SemPai.gg. Lança a brabinha imediatamente, meu campeão. Ah, Marquinhos, mas onde que nós vai? Vamos nessa, campeão. Vamos para o vídeo. Marquinhos, sabia que tu tá me ajudando a regular meu sono, kkk, valeu. Caramba, por nada, né, Meito? Pior que isso aí rola mesmo. Marquinhos, estou com olheiras, acho que vou surtar com essa faculdade. Cuquinha, depois da faculdade vai piorar, pai. Se você não estiver tranquilo aí durante a faculdade, depois dela vai piorar. Aí você tá enrolado, pai. Se você tá emagrecendo aqui agora, aí fodeu. Morganinha passou, galera. De Morganinha nós não perde, tá? Essa Morganinha aqui é 100% de win rate. Pera aí. Parece que tem alguma coisa errada aqui, mano. Tem não, né? Deixa eu ver, beleza. Tá, vamos com isso aqui mesmo. Morgana contra o Rumble Jungle, hein? Zicou, ziquei nada não, pelo amor de Deus. Para com isso aí. Joga com outro champion, Marquinhos. Que isso, Gelitza? Vocês não curtem a Morgana não, mano? Morgana é uma delícia. Papo reto de jogar, mano. Morgana limpa mais rápido que o Rumble. Acho que limpa. BRTT tá na fase ruim, mano. Bichinho tá magro, mano. Eu olhei hoje cedo, galera, o perfil do BRTT lá na Europa, né? Na solo kill da Europa. Guerreirinho tá Diamante 2 com 47% de win rate, mano. Ele devia estar só assim, ó. Aí eu falei assim, pô, não vou nem julgar também, porque eu nunca joguei na solo kill da Europa, né? Vai que nós na solo kill da Europa também seria magro, né? Caramba, tem um cartão apavorando o guerreiro aqui no mid, mano. Ele não tá ligando muito pra nada, não. Marquinhos, por que você tá jogando o elo do TT no jogo que não é o main dele? Tem que entrar no perfil dele no Dota? Caralho, faz sentido, né? Rivalry.com/15, Luizinho. Lança a bravinha lá, papai. Ó! Oh! Nossa, acertei o bait no cara errado. Morre logo. Você flasha nele se eu acertar? Foda-se, galera. Hypei também. Foda-se. Se o Maokai flashou, nós flasha. Aí, ó. É isso. Ainda vou pegar double scanton. Maravilha, galera. Tô aqui. Deixa ele passar não, mano. Bora, família, desanima não, galera. Bora que eu tô aqui. Beleza, voltou. Foi só pra pegar uma kill, vou pra casa agora. Me dá uma rosa, 15 aqui, galera. Essa rosinha pra quem tá chegando aí, ó. Pega essa rosinha aí, tá doido. Agora eu preciso escolher a lane certa pra ir lá pegar uma kill, hein, mano. Ó, tô aqui, galera. Tem que ser esse aqui. É isso, mano. É isso, tem dano? Mas por que não tem dano? Nossa, tadinho do Jin, mano. Caramba, mano, coitado do Jin, mano. Foi dar flecha, auto-ataque, tanquete, vai e come o cara, mano. Tô aqui, mano, nós faz algo, velho. Tô aqui. Tô aqui, tá ligado? Acertei pra salvar o...
Ó, beleza, mata na poça. Show de bola, mano. É isso, tamo aqui, filhão. Pô, mano, ele quer ajuda pra puxar, mas nem mana pra isso eu não tenho, mano. Eu só quero entrar na jungle, que aí eu tenho mana. Olha o regen de mana na jungle, galera. Tem gente que não sabe disso, tá? Se você pisar na jungle ou no rio, você que é jungle, você ganha mana regen, mano. Por causa do item da jungle, tá ligado? Não sabia, mas já tinha percebido aí, ó. Então, uns negocinhos bobos assim no LoL que ajuda, tá ligado? E aí, mano, eu quero fazer isso aqui, mas eu nem sei se eu posso fazer, tá? Nem sei, mas tô fazendo. Tô ligando muito pra nada, não. Tamo aqui, ó. Cartão quiser vir aqui, mano, verdadeiro herói, ó. Até tirar uma frutinha pra ele aqui, ó. Se eu não der recurso pro Cartão ou pro Jin, nós tá fudido. Bora, bora, bora. Tô aqui, tô aqui. Bora, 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 bora. Ficou fácil, hein? O cara tá parado. Vai pra base aí também, Shenzinho. Vai pra base aí também. Tamo com muita conversa aqui, não, ó. Já vai pra base. Pô, eu não vou usar Arauto Top pro Maokai, né, mano? Eu vou fazer isso, mano? Eu vou usar o Arauto Top pro Maokai, mano? Não, eu não vou fazer isso, né? Acho que eu não vou fazer isso, não. Eu vou? Não, acho que eu não vou, não. Vou não, vou não, vou não, vou não. Nossa, vai brotar um Shen louco ali, mano. Eu vou reto nessa treta. Olha, quem conhece essa, filho? Purei em outros corpos encontrar você, yeah, baby. Pra não falar, yeah, baby. Kenzie, quer namorar comigo? Quero nada, Zanin. Minha mente só funciona pra trabalhar, por enquanto, né? Tudo errado. Deu mole, papai. Deu mole. Esse mole você não podia ter dado. Vou viajar. Ô, galera, que isso? Essa Morganinha, mano. Onde ela vai? Ela pega kill, mano. Esse boneco aí é meu permaban. Que dia, né, mano? Que... Morgana ia virar seu permaban, né, Jim? Que loucura, né, mano? A level stop aí. Mas eu concordo com o seu ban. Você tá certo mesmo, mano. Bane mesmo. Olha que legal, né? Minha bot lane tá 4/8. Não dá pra sobreviver, né? Não consegue ficar vivo. Marquinhos, manda o salve do Mucaló. Consiste em tampar a can e falar passa, passa aí. Passa, Bruiser. Vai, passa, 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 Bruiser. Vamos. Passo. Passou, né? Tá salvo aí, Bruiser. O campeão tem segredo, não. Ó, tô aqui. Que é isso? E a gente se encontra. E yeah, é baby Charlie. Ah, não pegou. Não, não pegou não, né? Esse aí não pegou não. Aí se pega esse, hein. Mano, eu vou insistir nessa play, velho. Eu vou insistir, mano. Será que eu devo? Foda-se, vou ter que usar as zonas. Que esse cara aí tá forte, mano. Nice, nice. Ó a Morganinha, a galera fazer carinha de gostoso depois do bom momento, né? Pelo amor de Deus, mano. Que campeão fácil, né? Simples. Já, mano, só que a minha Diana, ela é o crime, mano. O crime, o crime. Joguei com ela esses dias. Ok. Precisava do flash? Rumble te derreteu, Jimmy. Rumble me derreteu. Comigo curando nele com a minha caça voraz. Derreteu eu com o shield da Morgana. E ele não tem item fechado, viu, Jimmy? E olha o tanto de item que eu tenho, mano. Quase passei. Tive que flashar ali, né? Tive que flashar. Passei mó perrengue. É outro bonecão aí, galera. Morgana é bonecão. Respondendo o Copico mais em cima lá. Não sei se o Copico tá no chat ainda. Sim. Me tornei Morgana Abuser, viu? Estamos quase top 1 Morgana do mundo, mano. Bagulho doido. Tô aqui, galera, mas isso aqui tá meio criminoso. Pera aí. Possivelmente eu tô passando por Ward, né, mano? Bem provável do provável. Vou ficar quietinho aqui, mas tô sentindo um cheirinho de que eu tô sendo visto e eu vou me auto me sabotar. Sim. Sai fora, velho. Sai fora, na moral, com essa linguinha sua. Aí. Já vou marotar a mid aqui então, hein? Que é isso aí, Cards? Arauto tem mid, mano. Poucas. Vou ficar aqui protegendo o Arauto de longe. Ó, vem fazer graça no Arauto, vai tomar win, mano. Fez graça no Arauto aqui, tomou sem zero, ó. Ó, já toma esse aí. Eita, errei. Matei. Morreu, morreu. Ah, que isso aí? Não, que isso aí? Ah, ia matar o cara ali derretendo ali, não ia entender nada. Perder esse dragão, fodeu. Calma, meu príncipe. Calma, não bate no pistouro. Não precisa bater no pistouro, calma. Meu Deus, graças a Deus eu tinha as olhas. Então toma esse bidezinho aí, pai. Esse é o bidezinho, não entende nada. Felicidade está... Que? Acabou. Jogão, galera.
É isso, né, mano? Deixou Morgana open, é free PDL, o campeão não tem segredo, né? É bem simples. É bem simples, né?